Oi, gente, bem-vindos à Porta da Lua. Gente, eu tava aqui, não resisti em mostrar isso para vocês. Olha que tudo! Gente, é agapanto, uma imensidão deles. Olha isso, gente, ventando muito. Olha isso, gente. Não queria deixar de mostrar porque realmente é muito lindo. Olha, gente. Deixa eu mostrar o tamanho desse. Gente, olha isso. Olha aqui do lado da minha mão. É gigante. Eles se misturam.